Acabei de arrumar o compilado, vou deixar renderizando de noite. Beleza, Igor. Tamo junto, mano. Pra mim, você tinha que começar uma política de uso de armas de fogo sem taxa. Que arma de fogo sem taxa, rapaz? Eu acho que você tá falando é muito. Eu vou começar a taxar o que você tá falando também, tá? Fica esperto, meu filho. Aqui, ó. Toma. Vai ter arma com imposto em dobro, sim, bando de otário. É verdade, mano. A arma entrou no posto seletivo, né? Qual da baleia na can? Aí, meus queridos. Essa semana inteira a gente vai estar como VTuber, né, mano? A gente vai estar como personagens aí, né? Pelo menos durante a gameplay. Mas se você quiser ver minha cara. Só feliz por fora mesmo, porque por dentro eu tô triste. Tô em luto pelo Faustão aqui. Valeu, caralho, tá? É orca. Mas respeito também nessa porra. É o Free Willy. Deixa eu ver a potência desse motor do Scar aqui. Fi. É muito HP, tá? Acho que é mais fácil ele guinchar a van do que o contrário. Vamos ver se guincha mesmo. Não, guincha fácil. Suave. Aí, meu trailer aí, ó. Meu trailer agora é a van, fi. Toma. Deixa eu pegar aqui um galão aqui de combustível. Pegar uma gasosa, né? Mensagem do vendedor de susto. Esse Kennedy é o Robert Kennedy Jr., filho do irmão do presidente morto em Dallas. O pai desse atual também foi assassinado, só que em campanha presidencial em 1968. É, mano, esse cara tem que tomar cuidado. Esse cara tem que tomar cuidado. O histórico dele não tá ajudando muito, não. Como que o cara tem 4 anos de PZ e cai no bait do banheiro? Aí que tá, né, mano? Como qualquer jogador de PZ morre, né? Porque sempre é um vacilo. Se você joga PZ e não morre, parabéns. O objetivo é esse. Tudo mil maravilhas. Até você morrer. Pelo motivo mais bobo do mundo. A arrogância mata no PZ e só ela, é. Depois que você aprende a jogar, é exatamente isso daí mesmo. Mano, não tem uma morte que não seja vacilo. Não, não tem dessa, tá ligado? Não tem aquela parada assim, nossa, tava muito difícil, cara. Eu não tava esperando por isso. Não, cara. Você, mano, você já tava esperando. Você já tem que estar esperando. Vai morrer, né? Você vai morrer no vacilo. Morrendo que você aprende. Mas nesse caso, eu morri pra relembrar, né? Porque morrer pelo bait do banheiro é clássico.
Não, todo mundo que joga PZ já morreu pro bait do banheiro, mano. Essa merda... Tá desgraça, minha avó. Meu Deus do céu. Oh, o cabo de guincho tá bom, né? Caralho, mano. Esse carro é muito potente, velho. Que é isso, velho? Parecendo um saco de mercado ali atrás, ali balançando. Tem como rede velhice? Você tá afirmando ou você tá perguntando? Porque se você estiver afirmando, eu nunca nem vi isso. Mano, esse carro é muito potente, velho. Gostei dele pra guinchar as paradas. Tipo assim, bebe mais que um Opala, 8 caneco, né? Mas... O bicho é potente. E ainda tem aquele outro preto lá, que dá pra usar também. Esse carro aqui tá parecendo aquele carro do Top Gear 1. Top Gear de Super Nintendo lá, mano, tá ligado? Aquele branco. Igualzinho, igualzinho esse carro aqui, ó. Usar a van de costas pra matar os zumbis. O foda é que vai destruir o porta-mala dela, né? Mas o porta-mala dela já tá meio... Nossa senhora! I came in like a wrecking ball. Vai lá, meu filho. Joga a van em cima dos zumbis, vai. Joga, joga, joga. Joga aí. Agora ele não tá pegando velocidade, não. Vai, vai, pega a velocidade. O que que aconteceu? Tá tímido. Aí, passou o terceiro. Tá, porra! Nossa senhora, mano. Tá louco, velho? Esse carro encapetado. Tava perguntando se é possível morrer de velhice. Eu acho que não. Mas não tenho certeza também. Mano, olha essa porra, velho. Olha a velocidade que esse carro não faz, mano. Guinchando a porra de uma van, velho. Tá louco. Tem 90 milhas, mano. Ô, lambisgoia. Para. Mano, tô indo pro lugar certo. Ah, tá safe. Sei que tava demorando demais. Foda é que ele tá meio que travando o câmbio, mano. Ele não tá passando de marcha? Aí, ó. Esse carro é perigoso, é mesmo. Mas é bom pra guinchar outros carros, gostei. E bom pra usar de arma contra zumbi também, porque... Ele tem força, né? Ele não fica travado no meio de multidão de zumbi. É um bom carro arma. Troca de marcha é manual, não, né? Não. Esse é meu patrão! Cara, eu vou passar aqui no posto e vou abastecer, tá? Falar pro seu negócio. Aproveitar que eu tô aqui, né? Esse é Fato Dragons, obrigado pelos 8 meses. E você que tá aí assistindo também, tomando o Ed aí, não sabe o que fazer pra apoiar esse streamer aqui, vos fala. E ainda por cima, fugir dos Eds? Escorrega o Sambizão aí, tá? Sambizão, inclusive aí, meu amigo. Que no PC é um real mais barato, fica a dica. Oxi. Olha se o gerador precisa de manutenção. Esse daqui precisa, 100% certeza.
Esse aqui precisa. O lá de casa até que não, mas o lá de casa, ele tá ligado há algum tempo sem o da manutenção, né? Que a gente foi pra lá e ele tava ligado. Perfeito. Vamos abastecer a van também, se der. A van é do outro lado. Vamos ver se eu consigo botar ela ainda. Ah, porra. Mano, não vai dar pra botar ela aqui, não. Será que dá pra colocar assim, ó? Acho que assim vai. Sim, matei o zumbi do Faustão já, meu querido. Deu. Eu quero saber mesmo é como é que eu vou engordar esse cara, mano. Esse é o taxar de desprazer em conhecer. Fala muito não, tá? Enche os galão, mano, eu nem vou encher eles, velho. Já desliguei o gerador. Comendo. Comendo o quê, né? Porque a comida tá escassa, mano. Eu vou ter que plantar, velho. O senhor taxar de vai ter que ser agricultor, velho. Desde o início da sua vida. Banha em lentilha. É, banha é brabo. Cara, eu tenho que tirar esses brotos de árvore que tá aparecendo aqui perto da casa, velho. Chegamos! Oh, é muita zica, né, mano? Eu nem sabia que tinha isso, mano. Porque eu não sou de criar do segundo personagem em mundo que já existe. Faz o L. Puta merda, hein? A porta tá bloqueada com o carro, né? Não, mano. É? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Se for, tá safe. Pensei que era a chave. Bota lá e pega que ficou em cima do corpo dele. O chaveiro? Porra nenhuma. Ah, não. Tá certo aí, ó. Caralho, meu amigo. Pepe Cadon. Te amo. Cavalo. Pega do mal, né? Famoso pega do mal. Tá porra. Eita porra. É isso mesmo. Toma!
Cara, tem que ver como é que tá o gerador, né? Vamos lá. Tá de boa. Tá quase sem combustível, mas a gente coloca agora. Porque o Cássio virou uma orca. Nem te conto. Nem te conto! Oh, vou pedir um rango aqui, tá? E sim, sim aí, galera. Queremos pica. Tem chocolate alcoólico? Bizarro, de licor, ué. Normal, é muito mais comum do que você imagina. Bora lá. Cara, agora é o momento de estudos. Vamos estudar, né? Ah, é, e tem o... sorteio, né? Tá pronto isso aqui? Não. Vamos desligar. Adicionar combustível. Tem só um gato. Cara, pra quem não tá ligado, exclamação sociais. Hoje eu postei um history com os três gatos aqui de casa que eu tenho. Apresentando eles lá. Vladimir, Victoria e o preto. Quer ver? Eu já vou aproveitar, vou fazer o sorteio. Ah! Tá, vamos lá. Vamos organizar essa casa aqui, mano. Tá uma bagunça. Meu Deus do céu. Tela? Ah, mano, tá bugado. Mano, esse OBS, velho, eu vou te falar um negócio, mano. Às vezes ele buga, aí ele volta. Bam, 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 bam. Nossa, essa música. Até parece que o antigo dono morreu. Pois é, mano. Eu tô com essa impressão também, velho. De que o cara que morava nessa casa morreu. É só eu? Aqui. Máscara de solda. O ideal seria aqui também, né? Aliás, aqui não, mano. Errado. Tá, mexe. Aqui, ó. Mas, mano, o cara tá muito pesado. Eu vou ter que deixar os lances aqui. Cara, dessa vez eu não resetei o mundo, não, mano. Desanimador. Broxante, capenga, xoxo. Dessa vez eu encerrarei a série. Achar a herança do Faustão, sim. Ah, vou deixar esses bagulho tudo aqui. Fósforo também. Vou estressar também. Perfeito. Mano, eu tô literalmente sem nada. Eu tô só com a blusa normal, tá ligado? Calça. A calcinha isso tinha normal, né? Que tem que ter. Mano, e o cara tá pesado, velho. O cara tá pesado ainda, mano. Como é que pode, cara? Mano. Que desgrama.
frutas cristalizadas. Tem geleia, grãos de café cobertos com chocolate. Mas isso aqui deve ser maravilhoso, hein, mano. Caralho, isso aqui deve ser muito bom, velho. Tá, mano, vou fazer o seguinte, caras. Vou pegar os rangos. Pegar a comida. E vou subir com ela, porque, mano, eu preciso de fazer comida. O cara precisa de engornar, mano. Project Tachoide. Ele é magro? Sim, ele é magro. Diferente do antigo dono da casa. Ele tá passando fome, tadinho. Por isso que ele tá taxando. 60 quilos, pô. Como é que é, Ana? Se vem bem cheinho, está bom. Aqui tem uns lugares que o X vem bem xoxo. Precisamos... Como é que é? É que prensamos eles na maioria dos lugares. Quem não tem, pega uma tampa na panela reta e prensa em casa. Ah, mano, vocês estão de brincadeira, velho. Vocês ficam prensando os hambúrguer, mano? Pra que prensar um hambúrguer, velho? Isso é coisa de paulista com hot dog, mano. Ficar prensando a comida. Pra que prensar? Prensando um rango. Vou pegar essas latinhas. Mais gostoso? Não, a tostadinha eu até consigo entender, tá ligado? A tostadinha fica legal, mas pô, tosta por dentro, né? É só você tostar por dentro, mano. Fazer hambúrguer, inclusive, envolve isso, né? Você tem que dar aquela tostadinha com manteiguinha ali por dentro, ali, pá. Pra não ficar encharcado, né? Sou gaúcho, assim como teu moderador. Pergunta pra ele o tamanho dos X aqui. Não me refiro a... Não me, nem me refiro ao calota. Não, eu já vi já vídeo do... Dos X aí, pô. Mas eu não sabia que era prensado, não, é? E deve ser bom, mano. Eu já vi aquele X mesmo classicão aí do... Do sul. Que é aquele com coração, mano, de galinha. Aquilo ali deve ser gostoso, velho. Eu gosto de coração de galinha, mano. Tenho vontade de experimentar. Esse daí me apeteceu quando eu vi. Gosto de comida plana? Ué, credo, hein, Cruza. Prensado, dogas, tô dentro, tô fora. É, mano, isso aí, ó. Um que não se corrompeu. Oh, o negócio é o seguinte, mano. O coletor de água da chuva, ele não consegue fazer a água ficar pura. Então eu vou ter que ir lá pra ver essa porra. Você tá fudido! Eu vou lhe pegar, filho de rapariga! Filho da puta, mano. Para com essa merda. Cara, eu vou pegar todas essas panelas. Eu não vou pegar a panela grande não, porque a panela grande eu vou usar pra... Fazer sopão. Coração é igual fígado, horrível. Mano, não ouse comparar um coraçãozinho de galinha com fígado, mano. Não ouse, velho. De verdade. Mano, eu não gosto de fígado, mas eu gosto de coraçãozinho. É muito bom, mano. Tá louco? Não, fígado é muitíssimo pior. Eu não curto fígado, não, mano. Sabe um bagulho aí que só a galera aí do interior, talvez, que vai... Vai saber do que eu tô falando, mano. E talvez vai conseguir opinar. Mas vai achar esquisito. Sangue de galinha. Vocês já comeram sangue, mano? Falei, falei, falei. Vocês já comeram sangue? Cadê, velho? Eu tô precisando de... Aqui, ó.
Sangue de galinha. Ou língua de boi também é bom, tá? Não, sambiqueira ou cozinho. É bom também. Uma panela dá pra encher duas garrafas d'água, né? Sangue de galinha. É, mano, nunca tive coragem, mas meu pai curte. É muito bom, mano. Cara, no... Você faz ali a galinha caipira, tá ligado? E ela pega o tempero, mano, ali, velho. Nossa, é muito bom, mano. Eu já comi, velho. Tem aqueles ovinhos de galinha também, velho. Nossa, mano. Oh. Ah, não, mano. Oh. Comida caipira é bom demais, né, velho? Ah, doido. Cadê a panela, mano? Fazer um ensopado brabo pra nós aqui. Oveira de galinha gostou sim, também. Ah, porra, tá, mano, olha o vento do bagulho. Mano, ele tá faminto, velho. Tá, vamos lá. Criar um ensopado. Adicionar um ovo. Cara, eu devia ter lido... Mano, eu tenho que ler livro, mano. Tem que levar os livros. Cara, eu queimei a sopa, mano. Puta que pariu, véi. Eu queimei a porra da sopa, véi. Que caralho... Mano, que cavalo do caralho. Calma aí. Eu acelerei o bagulho, mano. Buguei. Não, VVGS mesmo. O VHS, ele compensa ver somente... Calma aí. Como senão vai morrer? Não, eu tô ligado, eu tô ligado. Adicionar umas ervilhas. Adicionar legumes. Ficou até melhor. Tá bom. Agora sim. Mano, come essa porra toda, mano. Vira a panela de sopa aí, ó. Pronto. Mata essa fome, mano. Pelo amor de Deus. Vamos tirar aqui o volume, né? Porque a gente tem que ouvir se tem zumbi por volta aqui, né? Opa, eu ouvi um tink. Vocês ouviram? Tô ouvindo um tink? Que é isso? Tá ventando pra caralho, mano. Tá frio pra porra. Ué, a lâmpada queimando? Pode ser. Não, o gerador ainda tá de boa. Cadê os mods? Comprei o ban. Aí, ó. Bano monarquista, depois de comparar coração de galinha com fígado. Manda um ban pro cara aí. Cadê os mods pra banir o cara aí, ó? Ô, meu cara tá deprimido, mano.
estou com depressão. Lê dois quadrinhos aqui e acaba com a depressão dele. Inclusive, vou meter mais uma sopa aqui e vamos... Uma maconha acaba com a depressão, mas dá fome pra caralho, pô. Deus, livrinho ali funciona. Fausto foi de arrasta e todos os itens deles ficaram. É porque eu fiz no mesmo mundo, tá ligado? No mesmo save. Existe essa possibilidade, sempre existiu. Eu não gosto de fazer isso. Mas nesse caso aqui, mano, se eu não fizesse isso, a série ia de arrasta, mano. Eu ia desanimar. Fiz muita coisa, tá ligado? Muita coisa, mano. Caralho. Esse sopão aqui ficou de respeito, tá? O cara tá sem cigarro? Fuma aí, filho. Ah, fuma logo, cara. Sopa de ervilha? Eu acho que é, hein? Vou botar a música aqui. Só ervilha, mano. Caralho. Essa é boa. Tá, vamos lá, mano. Eu tenho que pegar carpintaria de novo. Eu tenho que pegar coleta de novo. Cozinha, mano. Porra, mano. Eu não tenho cozinha 1, velho. Foda. Tudo nível 1 em tese, mano. Tudo nível 1 eu preciso, tá ligado? Tudo nível 1. Mecânica. Eletricidade. Cultura também, que eu vou precisar de começar a plantar. Alfaiataria, mano. Armadilha, eu acho que agora não. É, mano, as propriedades do Fausto foram confiscadas pelo querido aqui. Deixar no chão os livros. Vou deixar o ensopado aqui também. É, esse ensopado aqui tá dando tristeza pro cara, mano. Acho que é porque só tem o ervilha. Pronto, agora é só ler, mano. Lê os principais primeiro, né? Tá, silêncio. Taxado está taxando os livros. Por que tem uma orca na sua cara? Porque estamos numa semana em que eu estou fazendo uma prenda, mano. Em que eu tenho que ser VTuber durante uma semana. Ontem fomos o Temer. Hoje somos a orca. A primeira socorro também. Cinco centavos por letra. Caralho, 5 centavos por letra aí é foda. Pronto. Mano, acho que eu vou virar... Eu vou virar a noite comendo. Comendo não. Estudando. Comendo.
porra, ele vira na panela na boca dele, todo torto. A menina que taxava livros. Não tem problema ficar triste não, mano. A gente lê mais. Só não chega perto do livro de economia e finanças, não sai do personagem, é foda. Não, ele ainda tá de boa. E a Amiro, salve meu querido. Ó. Agora vai pegar a elétrica, né? Olha pra você ver, dependendo do tanto que você leu do livro, o multiplicador varia, não sabe disso não. Fala bem a verdade. Pegar pesca. Coma livros, comercimento. Ouça a orca que está na sua tela e vá nesse exato momento comercimento. Vamos ler um livrinho aqui. Nice. Pegar um coletar. No YouTube, quando o Kratos vai descobrir que dá pra ver a quantidade de combustível do carro pelo capô, é só clicar lá no negócio, mano. Eu tô ligado que dá pra fazer isso, Vinícius. Mas é muito mais simples você clicar botão direito com um recipiente e ver se tem combustível pra pegar, né? Porque se você olhar pelo capô, você tem que ir lá no galão de gasolina, lá no negócio da gasolina, lá no tanque. Clicar lá pra ver. Eu já fiz isso, pô. Coma cimento para que tudo na sua vida se concretize. Exatamente. Ele pegar a água ali e fazer mais uma sopa. Mas se tiver algum zumbi aqui ou coisa do tipo, whatever, entendeu? Aqui eu estou extremamente vulnerável. 100%. Cara, eu preciso de mais comida, mano. Mais variedade. Eu vou abrir umas paradas aqui, mano. Ó, chili. Vou abrir essa aqui. Vou abrir de cenoura. Vou abrir essa de espaguete aqui também, ó. Vou abrir essa de milho. Essa sopa de cogumelo aqui também, ó. Que aí a gente bota isso aqui tudo no ensopado. Aí, ó. O cara literalmente misturou todos os enlatados que ele tinha. Fez uma sopa radioativa. Como é que ficou a sopa? Sopa de... um ensopado de lata de sopa de cogumelo, legumes e carne. Que carne que é que ele usou? Não sei. É uma carne enlatada, mas tudo bem. Ou se tem uma coisa que é extremamente repulsiva, mano. Essa coisa é carne enlatada, tá? Carne enlatada não é de Deus, não, mano.
Só falta um livro agora. Vai faltar metalurgia, né? E culinária. Oh, deu pra pegar quase tudo, hein, mano. Caça, eu tenho livro também. Esse é meu patrão! Viva a orca! Valeu aí, meu querido Radilol. Tamo junto, valeu pros 4 meses. Tá ganhando peso. Faz na frigideira. Spam é gostoso? Mano, spam eu nunca comi, mas eu comi fiambre, que é a carne enlatada, né, no final das contas. E não é bom não, mano. Eu não gostei não. Agora, na frigideira é foda porque não rende tanto, tá ligado? O ensopado ele enche mais e rende mais. Cabe mais coisa, né? Cara, eu vou aproveitar que eu tô aqui mesmo. E já vou até ler o de armadilha também. Eu nem deveria, tá ligado? Nem tem por que eu fazer isso, mas eu vou ler. Aproveitar e já ler tudo. Safe. Agora eu vou pegar todas as revistas. E ler elas também. Revista de boa. Várias danças, manual de gerador, eletrônica. Revista de engenheiro. Soldador. Tem a cerca de metal? Eita! Mano, a cerca de metal ela dura mais do que a de tronco ali, mano. Essa parede de tronco que eu tenho. Eu não tinha visto isso não, tá? Eu sabia que eu tinha essa revista aí, mas eu não sabia que dava pra fazer cerca com ela, não. Tem receita de sushi de fiambre? É, sushi dá pra fazer com tudo, né? Viu a notícia que saiu no The New York Times? Uma orca tá com um barco. Glória orca. Oxi. A orca fazendo seu nome. Leu o manual do herbalista? Sim. De tudo. Deixa eu ver, mano. Eu tinha que fazer um macarrão, né, velho? Colocar macarrão na panela. Arroz. Vamos fazer um arroz. Fazer um arrozão brabo, vai. This is how we do. Arroz e azeite? Mano, o que ele colocou ali, velho? Ele colocou um monte de... Ah, não, mano. Tá muito horrível isso aqui, velho. Arroz de azeite? Cara, você ainda botar, sei lá, mano, uma ervilha? Que seja, mano. Tenta abrir essa aqui de abacaxi também. Será que dá pra botar abacaxi? Ah. Pior que deu. Eu preciso de mistura, mano, tá ligado? Eu preciso de mistura, velho. Abacaxi no arroz, ah, meu amigo. Se desse, eu colocaria. Deu pra eu colocar mais ervilha. Mas tá bem temperatinho, tá tirando tristeza dele, pelo menos.
Suave. Cara, o abacaxi não abriu. Mano, será que dá pra botar abacaxi no arroz? Tá abrindo aqui. Não dá, não. Uma pena mesmo, né? Tô na geladeira. Vamos cozinhar esse arroz aí. R$54, tá bom. Deve engordar, né, mano? É, a panela vai ficar comigo mesmo. Agora sim, nós vai vir e dormir. Depois de 3 dias lendo todos os livros e todas as revistas, estamos prontos pra começar a farmar de fato, né? Mas acho que tá faltando de culinária. Desligou o fogão? Sim. Abacaxi com carne de porco fica bom? Fica mesmo. Na verdade, abacaxi com carne e proteína no geral fica muito bom, né? É isso, galera. Aí, mano. Com várias danças agora, ó. É, toma. Acabou, acabou, acabou por hoje. Tá engatado? É, mano. Tá bem engatado já. Ali agora é ver os VHS, né? E tudo mais. Ler mais livro, né? Porque tem que ir lendo, né? Vai fazer a muralha que planejou? Talvez. Talvez não, com certeza. Eu tenho que fazer, mano. Ali agora no jogo ali é foda, velho. Vai ter vitória terça semana? Acho que não. Cara, provavelmente amanhã. Agora a play vai virar The Sims. Cara, não vai, porque eu ainda tenho muita coisa pra buscar na cidade, tá ligado? Mas a intenção é que ela vire The Sims e a série acabe, né? Assim que a play virar The Sims, aí acaba.